What is black music? Margasol. Mudar com a força da rima e levar por esse mundo fora o som que a gente mais adora. Esse som que bate fundo e que o meu corpo devora, como um leão esfomeado, um drogado viciado neste som que te deixa embriagado. Por isso ouve com atenção, rebobina a lição, toca no play, experimenta a sensação. Sei que estás a gostar, não pares de dançar. 1, 2, hip hop está no ar. 1, 2, hip hop está no ar. 1, 2, hip hop está no ar.